Oi, meus fofos! Hoje a professora trouxe uma história para contar que ela está aqui dentro desta lata. O nome da história é O Gato Xadrez. Aqui dentro eu tenho vários gatinhos, sabia? Mas não são gatinhos de verdade, né? Então, vamos começar a nossa historinha de hoje? Era uma vez um gato xadrez. Ele caiu pela janela e foi só uma vez. Caiu, gatinho. Era uma vez um gato azul. Ele levou um susto e foi parar no sul. Era uma vez um gato vermelho. Entrou no banheiro e fez careta no espelho. Era uma vez um gato amarelo. Esqueceu de comer e ficou tão magrelo. Era uma vez um gato verde. Ele era preguiçoso e só parava deitado na rede. Era uma vez um gato colorido. Brincava com os amigos e era muito divertido. Qual será o próximo? Era uma vez um gato laranja. Ficou doente e só queria tomar canja. Era uma vez um gato marrom. Olhou para a gata e fez rom-rom. Era uma vez um gato rosa. Comeu uma sardinha muito deliciosa. Era uma vez um gato preto. Era teimoso e brincou com um espeto. Era uma vez um gatinho branco. Era sapeca e pulou do barranco. Era uma vez um gato xadrez. Quem gostou, que conte outra vez. E acabou a nossa historinha dos gatinhos, de vários gatinhos e várias cores, né? Gostaram da historinha? Um beijão e até a próxima!